Porto Seguro abre novas vagas de emprego. Ouça os cargos. A Porto Seguro, uma das seguradoras líderes no segmento de atuação no Brasil, abre novas vagas de emprego para profissionais especializados em diversas áreas. Confira os cargos e como realizar a sua candidatura. Porto Seguro anuncia oportunidades em cidades brasileiras. A Porto Seguros é uma empresa de referência no setor de atuação. Fundada em 1945, a companhia é destaque em seguros automotivos, investimentos, cartão de crédito, consórcios e na previdência privada. Acompanhe as novas funções disponíveis pela companhia. Vamos a elas. Consultor de vendas, analista de resseguro júnior exclusivo para PCD, analista de produtos e precificação sênior, analista de produtos e processos pleno, analista de desenvolvimento organizacional sênior, assistente comercial pleno, analista de desenvolvimento comercial pleno, auditor pleno exclusivo para PCD, analista de curso e orçamento pleno, assistente administrativo exclusivo para PCD, analista de planejamento comercial pleno, especialista de governança em segurança de TI, inspetor de sinistro alto sênior, analista de desenvolvimento comercial sênior, consultor de negócios ramo elementares, analista de produtos e mercado pleno exclusivo para PCD, analista de planejamento comercial sênior, especialista em produtos, analista de sistema sênior, coordenador de experiência do cliente e analista de contestações chargeback. A empresa incentiva a inscrição de candidatos negros, portadores de deficiência, mulheres e LGBTQIA+, garantindo um ambiente de trabalho inclusivo e com diversidades. Como realizar a sua inscrição? Opa! Quer fazer parte do time da Porto Seguro? Os profissionais interessados deverão acessar o site de participação e preencher atentamente a sua ficha profissional no cargo e que pretende atuar, sempre atentando-se ao preenchimento correto de todos os campos obrigatórios. Lembrando que o link estará sempre abaixo na descrição do vídeo. Beleza? Então, a Porto Seguro abre novas vagas de emprego. A Porto Seguro, uma das seguradoras líderes no segmento de atuação no Brasil, abre novas vagas de emprego para profissionais especializados em diversas áreas. Confira os cargos e como realizar a sua candidatura. Beleza? Essa é a informação de momento. Peço a todos que se inscrevam no canal clicando neste card aqui do lado. Peço também que ative o sininho para que receba as notificações de vídeos novos. Um forte abraço a todos vocês, uma boa sorte. Até a próxima. Adsumos.